Oi, gente, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês? Espero que sim. Se não tiver, vai ficar se Deus quiser e Ele há de querer, né? Gente, vamos falar aqui sobre a Isa, a Isalana Gomes, né? Gente de Deus, essa menina não para de aprontar. Vocês sabem que ela já foi acusada de roubar um motorista de aplicativo, mas isso aí, gente, eu não sei se é verdade, as pessoas que comentam. Já foi acusado de caloteira, de dar todo tipo de calote. Gente, já pegaram ela bêbada, já gravou live bêbada. E ela é uma pessoa que começou a ter relacionamento com um homem, gente, muito nova, muito nova. E a mãe dela nunca teve rédea curta, sabe? E ela foi criada simplesmente fazendo o que quer. Teve uma época que ela morou só com o irmão. E o cara que ela dizia que vivia com ele, né? Que vivia com ele. Ah, ia pra lá fim de semana, às vezes passava a semana, era assim. Mas nunca assumiu ela completamente. Quando assumiu, foram morar junto, tacou o pé na bunda dela, ou ela tacou o pé na bunda dele, não sei. Que foi uma briga danada. E ela, gente, sempre tá envolvida em polêmica, sempre tá envolvida em confusão, já pegou dinheiro das pessoas. Dizendo que ia fazer divulgação e na verdade não divulgava nada. Já foi racista várias vezes, né? E agora, gente, sabe o que foi que aconteceu? Ela tá devendo muita gente mesmo, que vocês não têm ideia de quantas pessoas que estão devendo, que ela tá devendo. Um carro de som ficou parado em frente à casa dela, passando de frente à casa dela. Aí uma mensagem, né? A mensagem dizendo que ela era para pagar o dinheiro, chamando ela de caloteira, comedora de salsicha. E gravou, gente, em frente à casa da mãe dela. Gravou a rua, gravou tudo. Isso eu já não acho legal, né? Mas, gente, a Isa, ela também, a pessoa tem que ter os negócios bonitos, gente. É muito feio a pessoa ser chamada de caloteira. Eu só sei, gente, que aquela menina é mais suja do que pau de galinheiro. Sabe? Também teve uma polêmica que ela tava grávida uma época antes dela ter o canal. Saiu umas fotos dela, ela de barrigão, né? Muito antes, mas ela nunca assumiu essa gravidez. Nunca assumiu. Não sei se algum dia vai assumir, né? Não sei. Vamos ver as cenas dos próximos capítulos. E ontem me mandaram um link, gente, do vídeo. Aonde esse carro passa de frente à casa da mãe dela. Passa várias vezes cobrando dinheiro. Paga meu dinheiro, aí chama o nome dela, sabe? Comedora de salsicha, gente, de Deus. Pessoa é muito, sei não, viu, gente? Eu tenho horas que. Gente, eu sei que é perigoso pra mãe dela e tudo. Mas não tem como a gente rir daquela situação, gente. Que é muito. Foi muito engraçado o jeito que a pessoa falava, né? E ainda colocava uma música falando de calote. E parece que os vizinhos delas. Gente, tem uma conversa no Instagram também. No Instagram não, é no. Aqui no YouTube, se eu não me engano. Um vídeo, o cara da Kombi conversando com outra pessoa, dizendo que os vizinhos saiu tudo pra fora. Gente, sei não, viu? E tava com poucos dias que ela tava junta com o cara, o pessoal falava que o cara era casado. Gente, pensa numa menina porta de cadeia, né? Pensa numa menina que é bucho quem se envolver com ela. Pensa numa menina nova que é errada, que bebe, que faz tudo que não presta, gente. Essa é a Isalana. E o canal dela, gente, tinha tudo pra ter dado certo, sabe por quê? Porque desde o comecinho era pequeno, aí depois começou a crescer, cresceu, tomou uma proporção, mas ela não investiu no canal. Ela não tava nem aí pra nada, gravava qualquer besteira, respondia os inscritos só quando queriam dar alguma coisa a ela. Não tinha respeito nenhum pelos inscritos. Aí começou a fazer as coisas que ela faz hoje, aí ó, onde é que ela tá hoje? Tem o canal, mas não é nem a metade do que era antes, gente. Não é nem, não é nada, não é. Hoje eu acho que se ela tiver 15 mil visualizações, 20 mil, ela tem muito. Pois é isso, gente. Terminando aqui o vídeo. Se vocês gostarem, dá um joinha, tá bom? Se inscreva no nosso canal, que eu vou agradecer. Beijão.
Oi, gente, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês? Espero que sim. Se não tiver, vai ficar se Deus quiser e Ele há de querer, né? Gente, vamos falar aqui sobre a Isalana Gomes, né? Gente de Deus, essa menina não para de aprontar. Vocês sabem que ela já foi acusada de roubar um motorista de aplicativo, mas isso aí, gente, eu não sei se é verdade, as pessoas que comentam. Já foi acusado de caloteira, de dar todo tipo de calote. Gente, já pegaram ela bêbada, já gravou live bêbada. E ela é uma pessoa que começou a ter relacionamento com um homem, gente, muito nova, muito nova. E a mãe dela nunca teve rédea curta, sabe? E ela foi criada simplesmente fazendo o que quer. Teve uma época que ela morou só com o irmão. E o cara que ela dizia que vivia com ele, né? Que vivia com ele. Ah, ia pra lá fim de semana, às vezes passava a semana, era assim. Mas nunca assumiu ela completamente. Quando assumiu, foram morar junto, tacou o pé na bunda dela, ou ela tacou o pé na bunda dele, não sei. Que foi uma briga danada. E ela, gente, sempre tá envolvida em polêmica. Sempre tá envolvida em confusão. Já pegou dinheiro das pessoas, dizendo que ia fazer divulgação e na verdade não divulgava nada. Já foi racista várias vezes, né? E agora, gente, sabe o que foi que aconteceu? Ela tá devendo muita gente mesmo, que vocês não têm ideia de quantas pessoas que estão devendo, que ela tá devendo. Um carro de som ficou parado em frente à casa dela, passando de frente à casa dela. Aí uma mensagem, né? A mensagem dizendo que ela era pra pagar o dinheiro, chamando ela de caloteira, comedora de salsicha. E gravou, gente, em frente à casa da mãe dela. Gravou a rua, gravou tudo. Isso eu já não acho legal, né? Mas, gente, a Isa, ela também, a pessoa tem que ter os negócios bonitos, gente. É muito feio a pessoa ser chamada de caloteira. Eu só sei, gente, que aquela menina é mais suja do que pau de galinheiro. Sabe? Também teve uma polêmica que ela tava grávida uma época antes dela ter o canal. Saiu umas fotos dela, ela de barrigão, né? Muito antes, mas ela nunca assumiu essa gravidez. Nunca assumiu. Não sei se algum dia vai assumir, né? Não sei. Vamos ver as cenas dos próximos capítulos. E ontem me mandaram um link, gente, do vídeo aonde esse carro passa de frente à casa da mãe dela. Passa várias vezes cobrando dinheiro. Paga meu dinheiro, aí chama o nome dela, sabe? Comedora de salsicha, gente, de Deus. Pessoa é muito, sei não, viu, gente? Eu tenho horas que... Gente, eu sei que é perigoso pra mãe dela e tudo. Mas não tem como a gente rir daquela situação, gente, que é muito... Foi muito engraçado o jeito que a pessoa falava, né? E ainda colocava uma música falando de calote. E parece que os vizinhos delas... Gente, tem uma conversa no Instagram também. No Instagram não, é no... aqui no YouTube, se eu não me engano. Um vídeo, o cara da Kombi conversando com outra pessoa. Dizendo que os vizinhos saíram tudo pra fora. Gente, sei não, viu? E tava com poucos dias que ela tava junta com o cara, o pessoal falava que o cara era casado. Gente, pensa numa menina porta de cadeia, né? Pensa numa menina que é bucho quem se envolver com ela. Pensa numa menina nova que é errada, que bebe, que faz tudo que não presta, gente. Essa é a Isalana. E o canal dela, gente, tinha tudo pra ter dado certo, sabe por quê? Porque desde o comecinho era pequeno, aí depois começou a crescer, cresceu, tomou uma proporção, mas ela não investiu no canal, ela não tava nem aí pra nada, gravava qualquer besteira, respondia os inscritos só quando queriam dar alguma coisa a ela. Não tinha respeito nenhum pelos inscritos. Aí começou a fazer as coisas que ela faz hoje, aí ó, onde é que ela tá hoje? Tem o canal, mas não é nem a metade do que era antes, gente. Não é nada, não é... Hoje eu acho que se ela tiver 15 mil visualizações, 20 mil, ela tem muito. Pois é isso, gente. Terminando aqui o vídeo. Se vocês gostarem, dá um joinha, tá bom? Se inscreva no nosso canal, que eu vou agradecer. Beijão.